Olá a todos. Boa tarde, bem-vindos ao Ficar e Fica em Casa. Mais uma quarta-feira aqui na vossa companhia. Desde esta manhã já me cresceu o cabelo outra vez. Fiz aquele vídeo a dizer que era quarta-feira e que tinham que estar aqui. Mas olha. E engordei. Para quem viu, percebe, quem não viu, tivesse visto. Malta, espero que esteja tudo bem por aí. Sei que eu faço trovoadas manhosas, complicadas. Por aqui temos ventinho e frio. E pronto, e é isso. E cá estamos nós, no Ficar e Fica em Casa, com mais um convidado e mais música. O convidado de hoje... Normalmente é sempre a apresentação do convidado, não é? Que eu apresento sempre o convidado primeiro e depois vocês ficam a saber quem é. Vocês hoje talvez até já tenham uma ideia de quem seja. Mas ele esta manhã mandou-me um videozinho porque estava tão contente de vir ao Ficar e Fica em Casa, shot, que vou ter que passar aqui antes para vocês verem como ele estava a preparar esta manhã para chegar aqui ao Ficar e Fica em Casa. Aí vai. Já me estou aqui a preparar para o Ficar e Fica em Casa shot. Hoje vai ser fabuloso, vai ser incrível. Fiquem para ver. E é isso, malta. Aqui. Deixa-me só parar aqui a música. Pronto, vocês já sabem quem é o convidado de hoje. É o Johnny Dog. Não vou dizer muito mais. Vou meter a apresentação e vou telefonar ao João. E depois vamos falando aqui um bocadinho. Bebemos uns shots e ouvimos umas musiquinhas do João. E vocês já sabem. Façam perguntas aí nos comentários, que é para eu depois fazer ao João. Nada de muito indiscreto. Ou vocês é que sabem. Então, malta, aqui fica a apresentação do Johnny. E até já. Nasceu a 30 de outubro de 1994 em Beja. Morou em Odmira até aos 2 anos, depois em Petrógão até aos 7, dos 7 aos 16 em Pias e finalmente em Ficalho a partir dos 16 anos, com passagens por Évora e Lisboa, onde estudou. Mas Ficalho sempre foi a sua casa e passo a citar: Ficalho sempre foi a minha casa de coração e sempre que tinha tempo passei lá todos os momentos que podia com os meus verdadeiros amigos, que são de Ficalho. O desporto sempre fez parte da sua vida e desde pequeno praticou várias modalidades, desde natação, ténis, a passar pelo futebol no Piense Sporting Clube. Este amor pelo desporto levou a seguir esta área profissionalmente e assim, em 2016, licenciou-se em Ciências do Desporto, em 2018, mestre em Direção e Gestão Desportiva e está neste momento a fazer o mestrado em Ensino de Educação Física no Ensino Básico e Secundário. Em termos profissionais, também sempre ligado a esta área, já foi, entre outras coisas, professor de ténis, professor de Educação Física e treinador de futebol dos Benjamins no Atlético Clube Alto Novense. Como criança, começou a aprender música na Banda Filarmónica de Brinche, sem grande sucesso. Quando tinha 6 anos, recebeu a sua primeira guitarra, prenda da tia Luísa. E mais tarde, o amor pelo rock fê-lo começar a ter aulas de guitarra aos 12, 13 anos em Pias. Aos 16, continua a aprender guitarra com o Olacrau. Aos 19, junta-se aos Metamorfose, uma banda de rock ficalheira, e escreve mais 3 músicas originais para a banda, que acabam por ser gravadas na Musibéria um ano mais tarde. Em 2015, juntou-se ao Chico Mendes e com mais alguns músicos fizeram um tributo a Podange no Festival da UAI. Em 2019, participou no programa de compositores da Antena 1 com o time dos Chutes e Pontapés. E ainda fez parte de uma banda de originais de nome Johnny Dog Band, junto com o Francisco e o Alacrau. Continua a escrever música e a fazer mixtapes que se podem encontrar no YouTube. Já foi chamado de Pieiro, Johnny Dog, atualmente Johnny Walnut. O nosso convidado de hoje é o João Nogueira.
Aqui está, malta. Johnny Walnut. Olá. João, bem-vindo. Bem-vindo ao Ficar e Fiquei em Casa. Obrigado. Shot. Porque bebemos É voltar a shots. casa. Gostas de dizer isso? Ah, porque bebemos shots. Bebemos shot. Exatamente, voltar a casa. Olha, por voltar a casa. Malta, estava aqui a estressar bué porque não conseguia. Mandei uma mensagem ao João para aí há 1 hora e meia. Para aí ele não me respondeu. Digo, onde é que está o João? Mas acho que ele chegou agora mesmo a ficar-lhe, não é? Cheguei. Eram precisamente 7:30. Exatamente, eu estava já a Foi estressar imenso. Digo, o fazer uma gajo. frequência lá. Olha, entraste de férias hoje? Muito bom. Super contente. Foi um ano cheio de trabalho, mas consegui limpar tudo. Olha, cadeirinhas todas feitas. É isso que importa. E então, e agora aqui? Até setembro? Preparar agora o estágio. Vou começar a estagiar numa escola, como professor de educação física. E vou começar agora a preparar Ok. durante o verão. Yes. Fiz, fiz, fiz. Muito bom. Olha, vamos àquilo que a gente está aqui para coisa que é beijotes. É problema shot. Eu continuo O que é no que tu... Morgan. Continuo no Morgan. Pá, aqui a câmara está aqui. Eu vou agir, Tu vou vais agir. no Bombay. Malta aí em casa. Encheu o copinho. Eu pensava que ias dizer, não façam isto em casa. Não faço isto em casa, exatamente. Quer dizer, em casa podem fazer. Agora, depois se forem conduzir ou isso, é que já não é tão conselho. Exato. Então vá, Olha, estamos nessa? saudinha. Ah, nossa. Aí, mãe. É isto. Olha, Rebuscar. Diz-me. malta, o João, pronto, o João preparou aqui uma musiquinha para a gente. Antes de começarmos com as perguntas, vamos passar uma das músicas que ele preparou. João, olha, apresenta tu. Qual é que é? A que tu quiseres. Ok. Então, podes passar a Lights with Nothing to Say, que é uma Certo. música que já tem algum tempo. Acho que não tem assim uma temática muito, muito específica. É sobre a vida em geral, sobre as mudanças dos tempos Pronto, mas é e uma assim. música original tua, certo? É original minha, sim. Exato. As duas que eu vou tocar hoje são minhas. Ok. E sabes quando é que escreveste, mais ou menos? Esta já deve ter sido assim depois da fase de metamorfose. Deve ter sido há uns, ora, 3 anos, por aí. Ok. Sim. Certo? Então, olha, a gente faz assim, vou passar o videozito para a malta ver e a gente volta depois do vídeo. Exatamente. Está bem? Até já. Como é que chamava, João? Light with nothing to say. É isso? Exatamente. Lights with nothing to say. Aí vai. Days are passing away, and I'm feeling so deep. Lights with nothing to say, just a river full of bleach. I saw a child with no sun, she just playing underground. Video games, more video games, searching glory but no found. Just feeling growing old.
I'm just feeling grown old. I'm just feeling grown old. I'm looking out in the fields, but find no sympathy. Broken land, broken heart. See no love around me. Soulmates are just a fool. They just need a point to touch. Tomorrow is a solitary day, and your heart is really crushed. Música fantástica, João, como sempre. Obrigado, ainda bem que gostaste. Não, muito bom mesmo. E ali as luzinhas da disco anos 80, está mesmo a matar. É para dar um toquezinho especial aqui à coisa. Olha, a malta está, tu não estás a ver, mas a malta está a escrever boas cenas aqui, tipo nota 10, grande artista. Estás no top já, estás no top mais, uma coisa assim, não sei. Qualquer cena assim. Top mais já acabou. Já não é top mais. Mas como tinhas luzinhas dos anos 80, a malta pensou que se calhar. Não, percebo aqui a assimilação da coisa. Yeah. Exato. Olha. Sim. Pronto. Vamos às perguntinhas? Vamos a elas. Então é assim, malta, eu preparei 10 perguntas para o Johnny, umas vocês já sabem, são aquelas de sempre. Vocês aí em casa, se quiserem, vão mandando perguntas para aí para os comentários, eu se conseguir ver, depois pergunto ao João no fim. Então, olha, vamos a isso. Pergunta número 1. Desporto ou música? Música. Música. É complicado, mas yeah, eu acho que não. Acho que conseguiria fazer outra coisa. Sem ser o desporto, mas a música iria estar sempre lá. Ok. Yeah. Sim. Pronto. Tu achas que nunca te ias aborrecer de fazer música? Pá, acho que não. Pá, já posso dizer que faço música há algum tempo, mesmo que seja só não, para não, mim. Mas por exemplo, tu. Ok, só isso. Imagina, tu no desporto é a tua área profissional. A minha formação, pronto. Sim, é sim, a tua, exatamente. A parte profissional da tua vida. A música agora é um hobby. Ou seja. Imagina que era ao contrário, imagina que jogavas à bola por hobby e tinhas que viver da música. Fácil. Era fácil? Pronto, yeah. ainda bem. Yeah, yeah. Sim. Por acaso é um tema interessante. Porque... É muito interessante, vávamos aqui já à tarde inteira a falar disso. Yeah, porque, sim, sempre foram as duas coisas que eu fiz desde pequenino. Uhum. Lá está. Agora, viver da música é muito mais complicado do que viver da educação física, ou seja, do que for.
Portanto, a minha opção foi mais por aí, seguir em algo onde consigo ter uma profissão melhor e mais estabilidade e a partir daí conseguir fazer mais a partir da música. Certo. Olha, o que te inspira mais para escrever? Momentos melancólicos ou felizes? Melancólicos, sem dúvida. Melancólicos. Sim. Porra, eu pensava que tu ias dizer felizes, porque eu até hoje acho que não conheci ninguém com a veia artística, seja de música ou de poesia, ou seja o que for, que diga que tem mais inspiração. Eu, por exemplo, no verão raramente faço coisas, porque como há Exato. sol e sinto-me bem e ando todo coisa. Raramente escrevo ou faço música isso. Assim que chega aí a Exatamente. setembro, outubro, pum, começo logo Presumo aquela questão de estás mais tempo em casa, né? Exatamente, pô. E aqui então Yeah, estou mas sempre em casa. os dias de chuva proporcionam muito mais isso do que os dias de sol. Acho que sim. Olha, o melhor concerto de sempre. Até hoje. Ok. Que odeio ao que eu vi. Ao que eu vi. Então. Metallica Rock in Rio 2012. Onde tocaram o Black Album de uma ponta à outra. Acho que também fui a esse torneio aqui, onde foi o Black Album todo. Foi muito bom. 2012. Pronto, é que nem sequer vou perguntar mais coisas. Quando disseste Metallica já não havia Sabes muito a porquê? dizer. Quando Porque disseste Black Album estava tudo dito, pronto. Sim. Eu falo muitas vezes com o meu amigo Nuno sobre isto. E fazemos muitas vezes uma lista sobre qual é que é o melhor e sei quê. Mas este está sempre lá. Este está sempre lá. E Iron Maiden, Concentração de Faro. Eu vou seguir. 2011. Nada mal, nada mal. Então, olha, a pergunta já que faço a sempre à malda toda, os três sítios preferidos do mundo. Ok. Ficar é óbvio. Tu que já viveste em Em carradas vários. de sítios. Sim, ficar é óbvio, por tudo, pelo facto de eu sempre poder, e mesmo quando não morava cá, vinha sempre para cá, passar todos os tempos livres, e mesmo assim, sempre que volto, é sempre a minha casa. Pá, gosto muito de voltar também ao Odmira. Foi onde passei os tempos mais, quando eu era mais jovem, mas mesmo assim, quando eu volto lá, pá, sinto qualquer coisa quando estou lá, percebes? É uma coisa, é difícil de explicar porque eu era muito pequeno quando lá estava. Mas sempre lá volto, gosto bastante daquela mística. Sei lá, diz-me E é uma qualquer terra coisa. bonita. E é uma terra bonita. Sim, gosto da Vicentina, é giro. E o terceiro. Pá, olha, vou dizer, por exemplo, Londres. Foi uma viagem incrível que fiz com o meu amigo Nuno e foi incrível mesmo. E gostei bastante de lá estar. E foi. Pá, aquela cultura é muito, muito bacana. Portanto, olha, vou Super, dizer super. Londres. E depois, quando vieres cá, pronto, o terceiro vai ser Aalborg. E depois vai ser Aalborg, o sítio onde eu vou gravar o meu primeiro álbum. Aí está, aí está. Estou desejando. Olha, ídolos, tens? Pá, ídolos tenho bastantes, bastantes. Agora, enumerar assim. Primeiramente, há sempre aquela cena do. Obviamente, os primeiros são sempre os nossos pais e a nossa família, as pessoas mais próximas que nos proporcionam as nossas aprendizagens todas e assim. Pá, depois, pá, no mundo da música tenho imensos. Pá, dizer-te assim. É bastante complicado. Basicamente, todas as pessoas que eu gosto no mundo da música são ídolos para mim. Dizer-te assim é complicado. Mas até aí quando eras pronto, mas normalmente um gajo quando é mais novo. Agora é o look pelo Kurt Cobain. Pronto, exatamente. Há sempre aquele ídolo, né? E também pronto, foi o Kurt. Hoje, eu acho que eu já não tenho ídolos, Olha, gosto bastante e inspiro muito também para escrever, que é um gajo que é o vocalista dos Biffy Clyro, que é o Simon Neil. E gosto muito dele também. Acho que é, tipo, para mim, eu comparo um bocadinho ao Kurt Cobain desta nova geração, mas espero que ele não se mate. Exatamente, ia dizer. Vai lá, escreve aí ao gajo, diz, pá, se tiveres a rasca, telefona-me, Não, não, o mas gajo antes. está a bombar, o gajo está a bombar. Está-se bem, Está está-se impecável. bem. Então, pronto, olha, vamos à outra pergunta, que é o diz-me entre 3 a 5 músicas ou bandas que fariam a banda sonora da tua música, da tua vida. Ok. Vou tentar escolher assim dos vários movimentos que eu gosto muito. Por exemplo, do Grunge, eu vou escolher talvez Pearl Jam, sem dúvida. Do Grunge eu vou escolher os Pearl Jam. Do Metal eu vou escolher Iron Maiden ou Metallica. Isso é uma coisa que completamente. Ah, um misturador dos dois. Pá, do Metal tem de ser entre Iron Maiden e Metallica. Depois do rock mais atual.
Biff e Claire, gosto mesmo muito. Portanto, temos três, né? Até agora. Já tens Não está a três, já ficar, mas podes ainda é um parar se bocadinho. quiseres. Ah, são três, apesar que eram De 3 a cinco. 5, de 3 a 5. E depois gosto muito de vários cantautores. Por exemplo, gosto muito do Mac DeMarco, não sei se conheces, que é uma onda tipo. Eu não sei bem o que é aquilo, mas aquilo é muito bom. E para finalizar. Pá, não sei. Vou dizer a ti. Fazes sons incríveis e não partilhas com as pessoas. Só Partilho partilhas comigo. contigo, então. Comigo, não fazes só comigo. Tem de ser com mais, com mais. Se calhar um dia deste meto-me aí a partilhar coisas. Acho que fazes muito bem. Acho que... E as pessoas que já ouviram os teus sons sabem que vale muito. Muito obrigado. Nada, Agora vou parece. ficar vermelho na cara e essas coisas assim. Olha, Já o... estás. Estás vermelho. Estou envergonhado. Ah. Olha, imagina que podias trazer alguém de volta para um concerto só. Pá, alguém, uma banda que acabou, ou alguém que morreu no mundo da música. Quem seria? E voltava. Nirvana. Nirvana? Ou o Lane Staley dos Alice in Chains. Dos dois. Yeah. Podem vir os dois e fazem que cena juntos. Não, mas esses dois é uma coisa mesmo incrível. Quer dizer, o Chris Cornell agora também. Então... Eu ia dizer, tem o Chris. Vá, havia muitos. Há muitos, havia Sim. muitos. Mas Isso, os pronto. três para mim eram mesmo os que eu queria mesmo. Exato. Sim. Olha, gostavas de aprender outro instrumento? Gostava. Sintetizador. Mais do que piano. A maioria da malta, se calhar, diria que gosto muito do piano clássico e assim. Mas eu gosto bem daquele sonzinho de sintetizador. Uma cena mais elétrica, mais eletrónica. Gosto muito desses sons. Uma onda mais psicadélica, tipo na onda de Tame Impala, MGMT, cenas assim. Gosto mesmo muito dessa onda também. Acho que Nice. sim. Acho que bateria, acho que ia ser péssimo. Acho que nem ia ter mesmo. Vocação nenhuma para isso, mas já de sintetizador, acho que iria ser isso. Então temos de tratar disso. Vamos lá ver. Esta pergunta vou-te fazê-la só porque durante o Figado Fica em Casa houve muita malta a escrever nos comentários estas cenas. E eu vou-te perguntar, olha, tens planos em escrever em português no futuro? Ok, é uma boa pergunta. Eu vou falar um bocadinho sobre isso. Que é, eu tento muitas vezes escrever em português. Sim. Não consigo. E não sei porquê, não me sai. Quer dizer, eu sei porquê. Mas Eu sei porque queres que eu acredite 90% nisso? da Ou música. queres que eu acredite nisso? Não. Imagina, eu só consegui escrever duas músicas em português na minha vida. E foram as duas que eu estive a tocar na Antena 1. Isso é fantástico. Calhou, e fui. Mas, entretanto, nunca mais consegui escrever nada em português. Não sei porquê. Mas Lá está. Volto a já dizer, eu sei porquê. É porque eu ouço. 90% de música em inglês. Sim, obviamente. E porque a língua portuguesa é muito complexa, meu. É mesmo boa, é complexa. Sinto bem dificuldade nisso. Ok. Mas já pensaste em quando tentas escrever, pedir uma segunda Sim. opinião? Porque às vezes a gente somos demasiado críticos com nós próprios. Sim. E Epá, eu tipo, ah, isto tenho não. desistido antes de completar uma música sequer. Porque não gosto do resultado. Ok. E quando tu não gostas do resultado, Certo. tá, não vale a pena Pá, prosseguir. percebo perfeitamente. Pá, sim, eu imagina, às vezes quando estou a dar assim, alguns concertos e toco as minhas músicas em inglês, há muito pessoal a pedir, toque em português, toque em português. Pá, não é por mal. Não, ovo, isto é muito Nós às simples. vezes conseguimos fazer umas coisas e não conseguimos fazer outras, é por aí. Eu Eu não acho sei, que eu olha, não escrevo sei. minimamente fixe em inglês, em português não me sai tão bem, tipo. Pá, eu Não não sei. sei se tu és da mesma opinião, mas eu sou sincero. Eu acho que escrever rock em português é muito difícil, Ah, isso é da especialmente rock, pronto. Sim. Porque acaba sempre por ou não soar a rock, porque a língua portuguesa é tão poética que acaba por não ser rock, porque o rock tem que ser um bocado mais. Ou então acaba por se encostar muito a bandas que já existem. Eu, às vezes, quando escrevo em português, acabo por dizer: epá, isto soa muito a Schutz, ou soa muito a uma banda que já existe, pronto. Exato, Mais do que em inglês, mas imagina, acho mas eu que. acho que isso pode ser por causa de uma questão, que é, como nós não temos tantas influências em português, tá, temos poucas,
Depois vai sempre sair parecido com aquilo. E nós em inglês, nós ouvimos tanta coisa, ouvimos jazz, ouvimos blues, ouvimos rock, e não, consegues criar uma mistura das coisas e já sai uma coisa mais diferente. Certo. Será por aí? Pode ser, Pode ser? epá, não sei, mas pode muito bem ser. Mas eu percebo perfeitamente porque também eu também não, acho que não é fácil escrever em Olha, português de maneira alguma. mas é curioso essa pergunta, porque eu as únicas duas músicas que escrevi em português não eram para ser músicas, eram para ser poemas. E vai, e a partir dali, não sei, Então, tentei um dia e até me se saiu calhar bem tens que e fazer é começar por escrever poemas e pelo depois poema. Sim, eu acho que sim. Talvez pode ser isso, sim. Então, e olha, quando escreves? Esta é uma outra pergunta que eu tinha aqui. Quando escreves? Escreves com ou sem guitarra? Mas acho que já quase que respondeste, escreves com guitarra, não é? Isso por acaso foi um tema que nós abordámos muito naquela questão da Antena 1 que nós tivemos lá, porque ele era basicamente sobre compositores. E nós estivemos lá com o Tim e o que nós falámos mais foi qual é que era o nosso método de composição. E o último método que eu tenho utilizado mais, tem sido, sem dúvida, o improviso. Certo. Pá, tenho um riff de guitarra. Porque ultimamente eu também tenho estado a trabalhar mais nos instrumentais para tentar criar uma coisa mais complexa nos últimos tempos. Por isso é que também tenho estado a fazer estas mixtapes e assim, para formar assim uma sonoridade diferente. E ultimamente tem sido mais a parte da guitarra e depois tento. Pá, tenho uma ideia e faço improviso. Vou, ouço, escrevo e pronto, passa limpo, digamos assim, uma coisa assim do género. Até agora, a maior parte das músicas que vocês têm ouvido, neste no Ficar, Fica em Casa e tudo mais, têm sido assim, Certo. assim desta forma. Há algumas, não tantas, têm sido escritas primeiro a letra e depois é que sai o instrumental. Ok. A última pergunta da minha parte é a tal, o momento preferido do Ficar e Fica em Casa. Sem dúvida. Olha, eu que não sou uma pessoa muito daquela questão do canto alentejano, o Zé Francisco e o Diogo, foi um momento lindo. Mas também, olha, eu gostei muito de fazer, por exemplo, a Nothing Else Matters com vocês. Essa Foi. ganda onda. Essa foi mesmo grande onda. Porque, lá está, eu toquei músicas aqui que. Pá, nunca pensei tocar. E foi aquela questão do. Se não fosse ficar, fica em casa, eu nunca tinha tipo, trabalhado mais para melhorar e para tocar coisas mais complexas e assim. Gostei muito de tocar essa música. Pá, mas depois também gostei também muito dos jovens que nunca tiveram tipo vergonha ou medo, porque eu na idade deles ia estar tipo obviamente Exato, borrado exato. para estar a tocar. Pá, nós tínhamos tipo médias de 200 pessoas, né? Pá, uma coisa assim do género. 200 positivos, 200? sim. Sim, exatamente. Pá, eram famílias em casa a ver. Eu naquela idade, tipo 10 anos ou uma cena assim do género, ia estar cagadinho, tipo, ia estar cheio de vergonha. Não, portanto. Muito Ganda cena aí, impressionante. isso Eu que eu também dizia. acho que foi super impressionante. Sem dúvida. Então, olha, vou começar com as perguntas aqui do pessoal do. Essa parte é que eu já Pronto. tenho mais medo. Não, olha, é simples. A demora que eu estava a perguntar. Para quando o álbum? Então, olha, o álbum é quando eu conseguir ir à Dinamarca Certo. gravá-lo. Portanto, neste próximo ano não vai ser, porque Pá, já estou aí olha, bastante atarefado. a gente diz assim, o álbum vai sair para o 2022. Natal de 21. Não, era necessidade. Natal de 22 é melhor. Ok. Passar aí um ano em tua casa. Na boa. Natal de 22. Pelo amor de Deus. Ora, ora. Estou aqui à procura. Sei que há aqui por aqui perguntas boas. Espera. Espero que o Francisco não apareça aí, porque ele é muito perigoso. Olha, o Eduardo pergunta: como é que ainda não és uma superstar? Pá, eu não sei responder a isso. Tá um bocado fora das tuas mãos, é isso? Pá, não, nem, não só, estás a ver? Se calhar nós às vezes também temos de trabalhar um bocadinho mais e mostrar mais. E também sou um bocadinho preguiçoso, eu tenho noção disso. Lá está. Entretanto, quando nós tínhamos Metamorfose, estávamos a escrever e estávamos a lançar, depois decidimos acabar, porque pronto, não estávamos nas melhores condições para continuar como banda. Depois sozinho custa-me mais, percebes? Não há tanta motivação. Exato.
Mas pronto, depois ainda. Sim, eu tenho estado a lançar mais com esta cena da quarentena, nem tudo foi mal. Comecei a lançar mais coisas e vocês começaram a ouvir muito mais coisas minhas agora a partir disso. E ficar fiquei em casa também foi brutal por causa disso. E pá, não sei bem. Pá. Agora também não há quase espetáculos ao vivo. Tipo, Exato. está Agora é complicado. complicado, mas a gente chega lá. Vamos ver. Pergunta do Zé. Fazer isso, sim. O Zé diz: pergunta ao João se faria uma banda comigo e se ele, em que ele cantava e eu só gritava e dava saltos. Canta Olha, banda. é assim, eu fazia, pá, fosse o que fosse, desde que estivesse com o Zé numa banda, era só isso que eu queria. Eu até Então podia pronto. tocar ferrinhos, nem fazia mais nada, estava lá só, tá, só fazia isso. Mas olha que Ou ele tem. então andávamos lá os dois a saltar. Exato, exato. Mas olha que ele tem uma pergunta melhor. Então Bem, diz. bem interessante. Ele diz: pergunta ao João com que nome internacional partilharia ele o palco e quem gostaria de ver cantando uma música composta por ele. Cantando, isso foi meio brasileiro e. Vá. Complicado. Quem é que via? Quem gostava de partilhar o palco e tocar uma música minha? Epá. Então vá, vou dizer dois nomes que me vêm à cabeça assim rapidamente, que é para não perdermos muito tempo. Pá, gostava muito dos Beefy Clyro, que é uma das minhas bandas que eu gosto mais neste momento, e o Mac DeMarco, que é tipo um compositor que acho que compõe sozinho e não sei o quê, e estamos os dois a fazer um dueto, acho que isso é fixe. Então, olha, pergunta da Charlotte. Quando vieres à Dinamarca, traz azeite, um bitoque e minis para mim? Claramente que sim. Pronto. Pá, o Bitoque vai chegar um bocadinho frio Não e as interessa. cervejas quentes. Mas leva o que vocês quiserem. Mas é uma coisa que é boa, é que tipo, a minha próxima viagem tem mesmo de ser. Tenho de ir ter com vocês. Não, tenho mesmo de estar aí. Preciso mesmo. Esta Olha, distância está-nos a matar. vou fazer Tem de uma ser. outra, a última pergunta aqui. É do Francisco. Estás com medo? Estou. Vá, diz lá. Não, já não estou. Uma noite como a do Festival de Dubai, lembras-te? Pronto, aquela festa brutalíssima. Ou 3 dias de Alive? Epá, aquele agora vai me lixar com isto, porque eu deixei o festival do EP para o Alive no segundo ano. Portanto, agora não sei. Imagina, se for como o primeiro festival onde eu tive, nunca vou tocar essa noite por nada. Naquela onde nós tocámos com o Paudange e Sim, assim. sim, sim, sim. E depois no dia a seguir, onde está lá o vídeo, nós mudámos a tendinha, tipo. Naquela Vou manhã passar incrível. o vídeo, espera. É isto, pessoal. Já passei o vídeo. Não, não tenho. Não deu, Ok. não deu. Pá, mas toda a gente sabe. Aquele E taralalala. não, esses 2 dias foram as melhores noites que eu já passei a ficar. E olha que já passei cá boa da noite. Mas não trocava por a live. Não, foi Porque provavelmente a festa. já as vivi, estás a ver? Isso é o que é que foram. Exato, exato. Mas agora, se. Ah, tá, isto é sempre um senão. Se eu não as tivesse vivido. E viessem nomes que eu queria muito ver, pá, se calhar ia. Não sei, Portanto, olha, digamos assim. não sei. É complicado, é uma pergunta muito Epá, é. complicada. Malta, temos mais uma Vá. música ainda do Johnny. Queres apresentar esta? Sim, esta chama-se Timeline. E foi a música que eu fechei aqui, a minha participação no Ficar Fica em Casa, no último episódio. E foi aquela música que eu. Olha, foi composta por acaso na casa da minha irmã, muito perto da casa Do do Kim. Kim. E se calhar foi a vibe dele que me inspirou ali. Não, estás a ver? E fiz uma progressão de acordes. Começou muito a Radiohead, que já tinha falado que queria fazer uma música estilo Radiohead. E fiz aquele método do. Tipo. De fazer sons com a boca. E depois fui ouvir, fiz a letra e esta. Sim, é mais ou menos por aí. Tem a ver com o facto de nós aproveitarmos o tempo da melhor forma e. Olha, agora com essa questão da pandemia, isso acho que foi uma coisa que nós aprendemos muito e essa música tem muito a ver com isso também. Apesar de já ter sido escrita.
pá, há uns dois anos, calhar. Bem. Ok. Então, olha, malta, fica aqui timeline do João e a gente volta já. It's impossible.
Ganda Son Johnny. Não sei, destas duas, não Obrigado. sei qual é que gosto mais, mas talvez goste mais desta Timeline. Não sei, olha, não sei. São as duas muito boas mesmo. Obrigado, Yeah. João, muito obrigado por ter estado aqui, por teres vindo a correr de Lisboa para conseguires estar no Ricardo Fica em Casa. Shot. Sim. Pá, é sempre um prazer ter-te. Já te disse isto muitas vezes. Eu acho que tu. Pá, há muitos bons artistas a ficar e depois acho que tu estás assim um bocado acima da gente todos, na boa, sem problema. Estás. É muito bom mesmo. Pá, e pá, vamos ter que fazer um álbum. Isto não há outra hipótese. Sim, vai acontecer. Vamos ter que fazer. Dinamarca 22. Exatamente. Pá, olha, estás em Ficalho, malta, ele está em Ficalho, se quiserem beber um shot com ele. Acho que o Quim estava a dizer para irem ali à biga que ele paga um shot. Ah, ok. Tá bem. João, olha, foi fantástico. Já tinha saudades de estar assim contigo aqui É também, no puto. ecrã. Sempre Grande bom falar abraço. contigo. Grande abraço. Beijinhos aí à malta em casa. E pá, não sei A Charlotte se também. quiseres dizer alguma coisa ao resto do pessoal, estás à vontade. Não, eu acho que não tenho assim. É só mandar um beijinho e um abraço a todos. Exatamente. E continuem fortes. Certo. Então vá. É isso aí. Johnny, olha, um abraço enorme. Grande abraço. E fica bem, a gente vai falando. Sim. Tchauzinho. Tchau, tchau. Grande abraço. E é assim, malta. Foi o Ficar Fica em Casa de hoje. Outra quarta-feira fantástica com Johnny Dog. Já sabem, para a semana estamos aqui outra vez à mesma hora, às 9, daqui às 8 daí. E pá, espero que tenham gostado. Eu adorei. Pá, isto tem sido fantástico. Todos os Ficalhos Fica em Casa Shots têm sido muito bons, mesmo. E pronto, não há muito mais a dizer. Estou assim, todo gente já de ir a ver e ver aí os comentários que a malta escreveu isso. Grande abraço para todos, fiquem bem. Gosto para de vocês e já na demora estou em ficar, acho eu. Se calhar. Isto é o ficar e fica em casa. Tchau. Malta, antes de acabar, tive que voltar porque esqueci-me de dizer que o João é o rapaz do Set of Physics, faz muita coisa, também já foi sol no programa dos Teletubbies. There goes on, don't you come, what you will, there goes on, Pronto, agora é que é. Malta, tchau, beijinhos a todos, fiquem bem. Até para a semana que vem. Não falhem, estamos aqui com vocês. Ficar aqui em casa. Tchau.